jogando brabo. Okay. Surprise, motherfucker. Alpha. Run. Controlando. Ah, vou xingar no Twitter hoje muito. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Lixo, lixo. Me desculpe, eu tô alterado. Recarregando. Ferido. Que cara foda jogando, porra! Gringo! Cadê você, amiguinho? Eu tô perdido, nem eu sei onde é que eu tô. Monkey! Meu amigo! Terminou. Missão concluída. Bom trabalho.